Muito bem, gurizada, é frio, é muito frio. Quinta-feira, que dia frio. Dupla Grenal se preparando para desafios do final de semana no Campeonato Brasileiro. O Grêmio que jogou na terça, o Inter que teve essa semana de intensa preparação para duelo contra o Cuiabá. O Wesley está aqui hoje para falar também sobre o Ipiranga, que venceu em partida amistosa, em um jogo treino. E o Atlântico também, que venceu o Lagoa Futsal ontem. Wesley, seja muito bem-vindo, uma boa tarde para ti e também bom frio. É, boa tarde para o Eric, boa tarde para a nossa audiência. Parece mesmo que a Frozen deu as caras no Rio Grande do Sul, eu vi gente falando isso, sei lá, o Príncipe de Gelo, o Sub-Zero do Mortal Kombat ou qualquer coisa desse tipo aí. O frio está grande, mas temos que passar por ele. É um prazer estar aqui mais uma vez. Se Deus quiser. Pedro Rocha no Grêmio? Que história que é essa, Wesley? Pedro Rocha, jogador do Spartak de Moscou desde que saiu do Grêmio ao final de 2017. Onde, não, 2016, corrigindo a informação, depois de ter sido campeão da Copa do Brasil, foi oferecido a diversos clubes brasileiros, né? Tem gente aí comentando sobre um Grenal em que o Internacional estaria interessado e competindo a contratação com o Grêmio, o que, segundo as minhas fontes, não bate, porque o Internacional apenas recebeu a oferta do jogador pelo seu grupo de empresários e aí acabou não competindo. E pelo que se apresenta nas fontes, ele realmente será jogador do Grêmio. Olha, eu não sei. Para ser sincero, eu acho que o Pedro Rocha, ele na passagem que teve em 2016, foi um dos nomes daquele título da Copa do Brasil. Isso é incontestável. Não só tendo feito gol na final, teve toda aquela história... Fez gol na semifinal, no jogo de ida também, lá contra o Galo. Isso, porque no segundo jogo ele tira a camisa, acaba sendo punido, fica suspenso do jogo da volta, em que o Grêmio vence o Atlético... Quer dizer, o Grêmio empatou o jogo contra o Atlético Mineiro dentro da arena, mas o fato é que o Pedro Rocha teve uma passagem muito boa. Se eu queria que ele voltasse para o Grêmio, eu entendo que é um jogador que pode contribuir, mas eu sou sincero em dizer que eu não acompanho o Pedro Rocha. Eu não sei qual que é a condição do Pedro Rocha, e isso não só na questão do nível técnico. Fisicamente, eu não sei como está o Pedro Rocha, e o Grêmio é fato que está com alguns problemas recentes de lesão, o departamento médico do Grêmio está cheinho, então eu não sei se o Grêmio acerta ou não em trazer o Pedro Rocha. Pedro Rocha, que depois de passar pelo Grêmio, teve esse período na Rússia, teve inconstâncias, veio jogar no Cruzeiro, aliás, na minha opinião, o último momento de brilhantismo dele, ou os últimos momentos de brilhantismo deste jogador, foram com a camisa do Cruzeiro, que inclusive foi rebaixado quando ele esteve no elenco. Aí depois foi jogar no Flamengo, né? No Flamengo, talvez, vamos ser bem sinceros, talvez o Messi teria um lugar nesse time do Flamengo, porque fora isso, é muito difícil que um jogador, por mais alto nível que ele tenha, venha jogar no Flamengo e seja titular de cara. É importante destacar aqui que o Pedro Rocha teve lesões importantes enquanto esteve pelos lados do Ninho do Urubu e aí acabou não conseguindo atuar e retornou para o Spartak, que hoje, mais uma vez, vê com bons olhos um empréstimo do jogador para o Brasil. Olha, eu vou dizer, eu concordo contigo, assim, eu acho que o Flamengo tem mostrado até nessa temporada, tem um jogador lá que eu tenho uma admiração muito grande, que é o Pedro. E acho que o Pedro, pela idade, olhando o jogador, ele tem um potencial muito grande e é reserva desse time do Flamengo. Então, isso é bem verdade. Agora, Wesley, esquecendo um pouco o Pedro Rocha e já fazendo uma projeção do jogo do Grêmio. Uma situação complicadíssima, nem volta para Porto Alegre, nós falamos ontem. Fica lá pelos lados de São Paulo, treina em Atibaia. Quer dizer, acho que agora com o Felipão treina, né? Porque das últimas vezes em que o Grêmio ia para Atibaia, ficava lá só passeando. E o jogo contra o Bragantino, em Bragança Paulista, a Bia Bichedit, o estádio. É, o estádio na Bia Bichedit. Importante destacar, Ricardinho estará de volta ao seu estado de nascença, São Paulo, e é dele que a gente vai ouvir as palavras agora. A gente está bem dedicado nos treinos, né? Treinando para fazer o máximo a cada dia, para chegar bem preparado nos jogos.
E a comemoração ali foi realmente para sair a zica, né? Que vinha de uma fase não muito boa. E agora espero que as coisas comecem a dar certo para a gente sair o mais rápido possível de lá de baixo. O que está no profissional, se ele está lá, ele tem condição, né? Então a gente tem que sim que estar pronto, tem que estar preparado para quando ser exigido, conseguir. Como é que eu posso dizer? Conseguir mostrar, né, que a gente pode estar preparado e que a gente vai conseguir desempenhar bem em campo. O professor Felipão, ele sempre dá bastante dica, fala pra gente puxar ali no primeiro pau, né? Eu que sou um centroavante que não tem muita altura, então ele, com a experiência dele, sempre vê os melhores posicionamentos ali e sempre procura me passar durante os treinamentos para que eu consiga me posicionar melhor e fazer gol. Mas a gente está treinando, a gente está se preparando para isso. E o que a gente tem que fazer é manter a calma. E é igual o professor Felipão fala, cada jogo é um passo de cada vez. Então a gente não pode tentar dar um passo maior que a perna, que a gente pode se atrapalhar. Então a gente vai com calma, vai bem fechadinho ali para fazer o melhor resultado. Vamos lá, Wesley. Tá aí as palavras do Ricardinho. Quero lembrar... Pra mim, foi o Eric que falou do Ricardinho, que para mim vai ser... o grande camisa 9 no futuro do Grêmio e vai render dinheiro pro Grêmio no futuro. Informação, o jogo acontece em Jardim Nova Bragança, em Bragança Paulista, na casa do Bragantino. É bem verdade que o Bragantino está fazendo um campeonato que surpreende a muitos. É um campeonato brasileiro muito bom desse time do Bragantino, que esteve na liderança da competição, é bem verdade, em algumas rodadas, e que eu acho que não só está melhor que o Grêmio, mas tem condições de brigar por alguma coisa, quem sabe até uma vaga em Copa Libertadores. Já discordo do que disse o Eric, porque eu acredito que com o que vem demonstrando o time do Thiago Barbieri, Maurício Barbieri, perdão, tem totais condições aí de a longo prazo, atuando com jogadores jovens de qualidade, brigar por aspirações grandes, se não só pela vaga na Libertadores, que passa a ser um objetivo também, como se não também pelo título brasileiro, que o time do Bragantino tem nomes interessantíssimos. E, aliás, veio tentar, até pouco tempo atrás, o Guilherme Guedes aqui no Grêmio. Tem um jogadorzinho lá que eu admiro bastante, lá no time do Bragantino, que se chama Bruno Praxedes. Os colorados deviam ficar de olho nesse jogador aí, daqui a pouco, trazer para o Inter para ir a contribuir muito, é um baita jogador. E o Bragantino, acho que não vai brigar por título brasileiro, vou ser sincero. E assim, o Grêmio precisa vencer. Nós falamos do Pedro Rocha, a direção do Grêmio e o Felipão, em nome do Romildo Bolzan, a direção, falaram, os dois, ambos falaram na última entrevista coletiva, depois do jogo contra o América Mineiro, em que o Grêmio não conseguiu vencer. Não, mentira, no jogo contra o Vitória, depois do jogo contra o Vitória. Sobre essas contratações, o Grêmio precisa contratar, e em breve. Não sei se essa semana não surge um nome novo, mas é fato que o próprio Felipão falou isso, que tem um embrólio complicado, porque os jogadores já fizeram 7 partidas, ou a janela europeia está fechada, ou é muito complicado resolver essas questões, e aí a direção do Grêmio, cabe à direção do Grêmio arcar com essa responsabilidade. Cabe dizer aqui, como é um pouquinho contrário ao que trouxe a informação do Eric, a janela europeia vai reabrir em 1º de agosto. O problema em trazer jogador de fora é que, nos últimos anos, os clubes europeus têm preferido fazer fluxo de mercado interno, então negociações internas são mais vantajosas na visão dos clubes europeus. A minha crítica é, o Grêmio precisa ser criativo no mercado. Sem criatividade, o Grêmio não vai fazer nada, porque o Grêmio tem tentativas com nomes que não fogem da mesmice, que estão aí com seus 30 e lá vai pedrada, e vem para o Grêmio para sugar recurso, que é o que vem acontecendo desde o título da Libertadores. Então, assim, depois daquela sequência, o Grêmio tem jogadores mais do mesmo. Eu posso citar aqui o Diego Tardelli, que para mim foi um tiro bem longe do alvo do senhor Romildo Bolzan, que trouxe um jogador caro, que levou torcida para o aeroporto e que era a grande esperança de gols do Grêmio e que, sei lá, assistiu jogos no DM. Não jogou porcaria nenhuma. É isso que me preocupa, porque o Grêmio tem que ser criativo. Se tem uma coisa que a direção do Grêmio
tentou é ser criativa nesses últimos anos. Contratou Tardelli, contratou Robinho, Marinho, uma série de jogadores aí, Thiago Neves, que não jogaram porcaria nenhuma com a camisa do Grêmio. Mas aí, com todos esses nomes aí, que o Eric falou, faltou criatividade. Não, faltou... isso aí é nítido. Não, mas eu acho que a confusão está nas palavras aí. Não é invenção. Eles têm que ser muito assertivos. E aí entra a questão do Felipão. Ele mesmo falou isso na coletiva, que ele está lá conversando com o Marcos Hermann, que é o vice de futebol, com o Romildo Bolzan, com o Diego Serri, o diretor executivo do departamento de futebol, e está dando os pitacos do Felipão para trazer jogadores. Ele já fez isso com o Paulinho, mas o Paulinho está querendo jogar na Europa, ainda tem mercado para isso. O fato é que o Grêmio precisa contratar. E tão em breve. Acho que se não for nessa semana, na próxima, anunciar no mínimo dois jogadores, bem como eles têm falado. O Grêmio precisa, tem essa necessidade. Só complementar uma informação que já é confirmada, ao contrário do que disse o Eric, o Paulinho acertou com o Al-Ahly por 4 milhões de euros por temporada e vai jogar no futebol árabe. Vai ficar no futebol árabe, mas isso aí não muda muita coisa. Eu me esforço para não ser arrogante, mas entre jogar no futebol brasileiro e jogar no futebol árabe, eu... Eu acho que por 21 milhões de reais por temporada é bem sedutor jogar no futebol árabe comparado ao que o Grêmio poderia pagar, né? Não, mas daí o jogador joga por dinheiro, então fica lá e não joga nada. Mas aí não cabe ao jornalista dizer quem joga por dinheiro, quem não joga. Aí é uma escolha dele, né? Não, a escolha é dele, mas eu tô aqui para dar a minha opinião. Wesley, jogo contra o Bragantino. Quero que tu fale a respeito. Eu acho que o Grêmio vence por 1-0. Conseguiu vencer o Vitória de forma surpreendente, sim. Eu não imaginava que o Grêmio conseguiria vencer o Vitória, mesmo um time limitado, e todo mundo já sabe a situação que passa no Campeonato Brasileiro Série B. Porém, é uma vitória que dá confiança em competições distintas, mas o Grêmio tem condições, mostrou, com esse mesmo Ricardinho que falou, que o Grêmio tem condições de ser ofensivo. Basta o Felipão deixar um pouquinho esse medo em atacar, em que o Grêmio tem, sim, jogadores como Léo Pereira, Ricardinho, Jean-Pierre, que fez uma partida regular, Darlan, o Grêmio tem condições de avançar e ser um time um pouquinho só mais ofensivo e assim vencer o jogo fora de casa. O Eric falou que acha que o Grêmio vai ganhar de 1-0. Pois eu já acho que se o Grêmio tomar 2 e ficar segurando o jogo, vai ser muito. Porque o que vem jogando o Bragantino é brincadeira. Perdeu para o Fortaleza do Juan Pablo Vovoda, o argentino que joga, inclusive, no mesmo modelo do que tentou implementar o Ramírez aqui no Inter. Deve ser uma beleza o futebol desse time aí. Bom, mas tô falando do Juan Pablo Vovoda, não tô falando do Ramírez, aí já descompete a informação. O que eu venho dizer é, vai ser um jogo difícil pro Grêmio, eu acho que vai penar se quiser tentar alguma coisa diferente, pode ser que ganhe, não tô tirando méritos do Felipão, meu respeito por ele é gigantesco, mas vai ser difícil. Eu aposto aqui num 2-0 pro Bragantino sem muita dificuldade. Tá sendo pessimista para. Não, eu tô sendo realista, né? É diferente. O momento do Grêmio é ruim. Não, mas eu também sou realista. O momento do Grêmio é ruim. Eu entendo que o Grêmio tá penando, sim. Mas o Grêmio mostrou que tem condições para reagir. Tem condições. Contra um Vitória, que eliminou. É bom que se diga, eliminou o Inter numa Copa do Brasil, aí, nessa aqui, dessa temporada. Mas é o Vitória. Então eu, como conhecedor das entrelinhas do futebol, assim como é o Eric, acredito que o Grêmio terá dificuldades. Pode vencer, claro que pode, isso aí é mérito, mas vai ser um jogo difícil. Vai ser um jogo desafiador, disso não tenho dúvida. Vamos falar sobre o Internacional, porque o Inter teve uma semana para descansar, teve uma semana para trabalhar, e o Diego Aguirre falou também, depois do jogo contra o Atlético Paranaense, que o Inter precisa vencer mais do que nunca. Até porque agora só joga o Campeonatinho Brasileiro. Então, o Internacional precisa reagir, porque está a 3 pontos da zona do rebaixamento. 14ª colocação, 3 pontos da zona do rebaixamento. Então, o Internacional precisa reagir. Só fazendo um adendo aqui, o Eric, eu acho que acabou se equivocando. Campeonatinho Brasileiro, em que o Juventude hoje é o gaúcho com maior representatividade. O Internacional está 3 pontos acima da zona de rebaixamento, muito por conta do Corinthians ter vencido o Cuiabá e o jogo da Chapecoense contra o Juventude, que foi
1-0 para o time da Serra. Mas nesse campeonatinho brasileiro, como diz o Eric, o Grêmio está em penúltimo lugar. Não, claro, sim, eu quis dizer que o Internacional está jogando apenas o Campeonato Brasileiro. E assim como disse o próprio Diego Aguirre, o Inter tem agora que assumir essa responsabilidade e colocar, quem sabe, brigar por vaga na Sul-Americana. Eu não acho que o Internacional vai brigar para não cair. Eu acho que agora, com mais tempo para treinar, o Inter tem um grupo de jogadores bom, com jogadores que retornaram nesse último treino aí, com o retorno do Tyson, o Guerreiro, que daqui a pouco pode ser que retorne aos poucos. O Inter tem que começar a fazer gols, porque, por incrível que pareça, no jogo da eliminação contra o Olímpia e no último jogo contra o Atlético Paranaense, o Inter teve várias oportunidades. Talvez o resultado mais justo teria sido um empate contra o Atlético Paranaense e uma vitória sobre o Olímpia. Só que não tem tido eficiência no ataque. E isso é um defeito, o que eu considero um defeito dos atacantes. O Diego Aguirre não concorda, ele acha que não há defeitos. Mas fato é que o Inter está com alguma dificuldade para finalizar, Wesley. Trazer uma informação aqui. O Internacional negociou o empréstimo de uma temporada do meio-campista Gustavo Nonato para o Fluminense, com preço de passe fixado em 13 milhões de reais, se eu não estou enganado, é isso. E eu concordo com o Eric no que diz respeito ao desperdício de oportunidades. O Internacional contra o Olímpia criou 11 chances consideradas interessantes para se marcar, acabou não conseguindo efetivar essas chances, assim como no jogo contra o Atlético, que, na minha concepção, infelizmente, não foi transmitido por redes de televisão, apenas pelo rádio. Eu acho isso uma vergonha, dado o cenário do futebol brasileiro que a gente vive hoje, o torcedor, tanto paranaense quanto gaúcho, não poder acompanhar o seu time com imagens, eu acho uma vergonha. Mas seguimos, o Internacional precisa trabalhar, acho que a questão de finalizar suas oportunidades, vem construindo alternativas interessantes, mas sem gol não se faz pontuação. É isso, eu acho que o Diego Aguirre foi muito feliz quando ele fala que o futebol, querendo ou não, virou e mexeu é resultado. Foi assim com o Thiago Nunes também. O Inter tem jogado bem. Eu acho que, razoavelmente, os jogos do Internacional, do ponto de vista técnico, têm sido bons. Só que, no final das contas, o que interessa lá no final é o resultado. Então, o Inter precisa vencer. Eu acho que o Inter tem grandes chances de vencer esse Cuiabá, pelo que vem jogando o Cuiabá. E também o fato é que o jogo acontece no estádio Beira-Rio, em Porto Alegre. Então, o Inter precisa, mais do que nunca, vencer em casa também. Claro, com certeza. E o Internacional precisa ser... apegar outra vez ao fator casa, que foi responsável, por exemplo, nas campanhas de 2018, nas quais no Brasileiro o Internacional perdeu duas vezes dentro de casa. Então, de 18 partidas realizadas em casa, venceu 16 exatas duas temporadas atrás. Então, o Internacional precisa reencontrar o equilíbrio entre esses bons jogos que vem fazendo fora de casa. Claro, teve essa derrota para o Atlético, mas o Internacional, vale lembrar, tem uma das melhores campanhas do brasileiro fora. Então, precisa encontrar o equilíbrio entre manter uma sequência fora de casa e voltar a dominar pelos lados da Padre Cacique. Eu acho que é bem por aí. O Inter tem que começar a vencer, porque senão a pressão ela recai, querendo ou não, para cima do Diego Aguirre, que eu já disse várias vezes aqui que eu acho um bom técnico, mas está tendo que pegou o Internacional com algumas dificuldades e está tendo que resolvê-las. Mas o Diego Aguirre tem duas vitórias apenas no Campeonato Brasileiro. Contra esse poderoso Juventude, do qual tanto tu elogia, e contra a Chapecoense. Duas equipes que, vão brigar por pouquíssima coisa no Brasileiro, se não forem brigar para não cair. Então, eu acho que está na hora de começar a responder o senhor uruguaio Diego Aguirre. Aí tu pode se comunicar com ele aí no espanhol, no castelhano, da forma que tu quiser. Mas os números no futebol, eles precisam ser levados em consideração. Claro, analisando o contexto. E o contexto do Internacional é um time que agora só tem uma competição para disputar, os números não correspondem àquilo que vem jogando, porque o Internacional vem jogando bem e os números são ruins. Então, a resposta ela precisa ser imediata. E o jogo contra o Cuiabá vai ser a prova de fogo em casa, nesse final de semana. Mais uma rodada para o Internacional, quem sabe, vencer. É a oportunidade, eu acho que eu gosto muito do que prega o Tyson, pelo menos do que eu acompanho nos bastidores do Internacional, assim como acompanho do Grêmio também,
que ele diz que o futebol é como um livro. Todo jogo é uma oportunidade de virar a página. É hora do Internacional começar a pensar dessa maneira, começar a construir resultados. Acredito que para a temporada do Internacional, na minha concepção, enxergando futebol há alguns anos já, eu acredito que uma campanha sólida para buscar tranquilamente uma Sul-Americana e aí sim começar a projetar a próxima temporada com uma competição que é interessante, é claro que não é do nível da Libertadores, mas tem sim seu devido valor e aí o Internacional começar a planejar alterações na fotografia do elenco e manter o Aguirre para a próxima temporada também. Eu acho que o Internacional se planejando nas entrelinhas da tranquilidade neste brasileiro pode ter bons frutos na próxima temporada. Com certeza. Eu respeito muito a Copa Sul-Americana. Agora me passou uma passagem na cabeça do São Paulo, campeão da Sul-Americana, do mito Rogério Ceni, o Lucas, naquela... temporada de 2012. Quando ele estava de saída, o Lucas, e o Rogério Ceni dá a abraçadeira de capitão para o Lucas levantar aquele troféu da Copa Sul-Americana. Então, eu respeito muito essas competições, e o Internacional, querendo ou não, é o único time gaúcho que ganhou a Copa Sul-Americana, porque o Grêmio conseguiu a façanha de ser eliminado para a LDU de Quito, em plena Arena do Grêmio. Por falar em virar a página, como diria ele, Paolo Guerreiro, vamos falar sobre o Ipiranga, Wesley, que está em uma semana de preparação intensa. Ontem realizou um jogo treino contra o União Frederiquense, um time que disputa a divisão de acesso. A qualidade não é tão boa, mas foi um jogo interessante, principalmente para dar ritmo, eu acho. Ou para não perdê-lo. Para não perder, eu acho que é um pouco melhor a colocação. Para quem está acompanhando os programas aí nessa última semana, eu e o Eric temos falado que o Ipiranga tem feito vestibular de inverno, de verão, enfim, que está passando por esse processo, que eu gosto de fazer analogia com estudos. Então, parece que o jogo de ontem contra a União Frederiquense serviu como, vamos dizer, um reforço escolar para aquele aluno que já está bem, mas pode melhorar mais ainda seus resultados. E eu acho que assim vai seguir o Ipiranga com muito trabalho e dedicação. Conhece o Júnior Rocha? Esse é bom treinador. Esse é um baita sujeito. E que estava junto com a CBF fazendo um curso profissionalizante, foi convidado para incluir uma turma fazendo um curso lá e que agregou alguns conhecimentos e quem ganha, no final das contas, é a nossa equipe de Erechim. Vamos ouvir o que disse o técnico Júnior Rocha, que esteve retornando e que orientou seus comandados na tarde de ontem no Colosso da Lagoa. A intenção nossa hoje é dar minutagem, né, dar ritmo para esse pessoal que vem jogando pouco. Vem jogando pouco porque o pessoal que vem jogando vem dando a resposta, vem competindo à altura do que é a Série C, vem jogando, né, fazendo a parte tática da forma que a gente treina, da forma que a gente combina, da forma que a gente ensaia. Então esse pessoal precisa estar, né, tá num ritmo de competição. E nada melhor do que pegar jogos com equipes que vão disputar a divisão de acesso. Porque a competitividade é enorme, né? Um pouco deixa a desejar um pouco na parte técnica, mas na parte competitiva é altíssima. E hoje é uma prova disso. Né? Nós tivemos um jogo treino de altíssima qualidade técnica também, que surpreendeu. A gente tem certeza que o União Frederiquense vai fazer uma grande competição, bem treinada pelo Daniel, bem montada também, né, pela equipe do União Frederiquense aí. E nos colocou numa dificuldade muito, muito boa, né, para o teste de hoje. A gente sai bem feliz, bem contente, não somente pelo resultado, mas pela performance que nós apresentamos hoje à tarde. Então, atletas que estão precisando de minutagem e ritmo de jogo aí hoje foi de excelência e de bom proveito o jogo treino. Até as palavras do técnico Júnior Rocha. Retornou, hoje é quinta-feira. Sexta, sábado, domingo, então são mais 3 dias para o Ipiranga treinar, se preparar. E vamos embora, Vila Capanema, Curitiba, segunda-feira contra o Paraná Clube. Vamos para mais uma partida decisiva e começar esse retorno com o pé direito, se tudo der certo. Frio no Paraná, hein? Vamos ver como é que vai estar na segunda-feira. Frio. É um jogo difícil, a Vila Capanema, para quem não conhece, é um estádio daqueles mais acanhados, um estádio um pouquinho mais apertado, comparado, por exemplo, que é o Colosso da Lagoa, um estádio que eu gosto muito, tem classe, tem charme, né? Já não é mais
não faz parte da categoria dessas arenas aí, todas tecnológicas, enfim. Eu acho que é importante um estádio assim carregar o seu charme e certamente não vai ser um jogo fácil, viu, Eric? Não será um jogo fácil para o Ipiranga, o Paraná, querendo ou não, também tem sua história e vai ser um jogo interessante de se acompanhar. Nós vamos com tudo. Nós vamos sair daqui de Erechim e vamos juntos até a Vila Capanema, ou seja, onde Deus quiser, se tudo der certo, vamos à Série B daqui 9 rodadas, no quadrangular final, e queremos comemorar, queremos o acesso à Série B. Informação, Wesley. Barbosinha se despede do Atlântico na tarde desta quinta-feira. O jogador teve uma passagem muito bela em 2019, campeão da Taça Brasil, também do Campeonato Estadual para cima do Guarani. Em 2020, uma temporada nem tão boa assim, mas um bom jogador com passagens interessantes e que está saindo para fora do Brasil com uma oportunidade no exterior. Abraçou essa oportunidade, nós, claro, desejamos todo o sucesso para o Barbosinha, que se despediu hoje. Para ir para fora tem que ter qualidade. Eu acho que é importante destacar que a gente, mais uma vez, reiterando o que disse o Eric, deseja todo o sucesso para o Barbosinha e tenha certeza de que daqui sai um jogador, mas fica o torcedor que gloriosamente marcou a história do Galo com títulos, e assim que se deve marcar a história de um clube do tamanho do Atlântico. E o Barbosinha, para quem não sabe, para tentar refrescar um pouco a memória do torcedor do Atlântico, em 2018 foi uma temporada em que o Atlântico tinha montado um cano de time, para falar a linguagem um pouco mais popular, montou um cano de time com o técnico Giba e acabou batendo na trave nas principais competições. No ano seguinte, o Atlântico acabou se livrando desses jogadores com algumas saídas importantes, por exemplo, do Keké, grande ídolo, pivô, principal referência, jogando de pivô. Keké é ídolo nesta cidade. E quem substituiu, né, na posição, não estou nem querendo comparar um com o outro, foi o Barbosinha. E um pivô que, diferente do Keké, que jogava muito, tinha um perfil um pouco diferente de movimentação, o Barbosinha é um pivô que gosta de fazer essa parede e substituiu muito bem. Tanto é que ele e o Gessé, em 2019, marcaram aquela conquista da Taça Brasil. O Gessé já foi embora, mas o Barbosinha é um jogador que, pelo menos, eu gostava muito. E que espero que tenha um sucesso como profissional. É um jogador que o pessoal do futsal conhece bastante. E o Atlântico venceu ontem. Jogo difícil contra o Lagoa Futsal. Em tese, porque na prática o Atlântico foi lá e meteu 6 fora de casa, no ginásio lá em Lagoa Vermelha, e agora é líder do gauchão. Um resultado que, para mim, ele é impactante no sentido de olhar para o campeonato brasileiro, né, que é a Liga Nacional de Futsal, que é o mais importante e a prioridade também do técnico Thiago Raup. Estamos bem, estou feliz com o que o Galo vem apresentando. Mais uma vez, reiterar que a minha confiança nos resultados passa também pelo trabalho que vem sendo realizado no Atlântico nos últimos anos. Como torcedor, eu sofri muito em algumas perdas, que assim, tivemos a infelicidade de perder dentro do Caldeirão do Galo, nunca é fácil, mas nada, nada supera o trabalho. Eu acho que com o trabalho vai se chegar ao sucesso, e eu não tenho dúvidas de que o Galo ainda nos dará muita alegria, Eric. É isso aí. E essa rivalidade aí entre Ipiranga e Atlântico eu deixo para o pessoal mais antigo. Como diz Renan Mubarak, nada resiste ao trabalho. Wesley, foi um prazer estar na tua companhia hoje. Tirando o frio, tá? Tirando o frio, espero que semana que vem nós possamos nos reencontrar com um clima um pouco mais agradável para seguir esse mês de agosto, um segundo semestre, que quem sabe com retorno de público aos estádios, as Olimpíadas que estão acontecendo, nós temos medalha de prata para o Brasil, nós tivemos bronze de gaúcha. Olha, é um momento muito feliz do esporte brasileiro e esperamos que o mês de agosto comece tão bem, porque hoje é dia 29, dia 31 é no sábado e nós nos reencontramos só no mês de agosto. Então, já quero desejar um ótimo final de mês de julho para todos e nos reencontramos então na semana que vem para quem estiver conosco e também para ti, Wesley. Um abraço para ti. Vamos seguir trabalhando na busca pelo sucesso. Um abraço para o Eric e para a nossa audiência.
Nos vemos amanhã, na sexta-feira, falando mais sobre dupla Grenal, Ipiranga, Atlântico e o que mais aparecer e nos der vontade de comentar. Um abraço para todo mundo e bom frio. Tchau!